Fala, meus queridos, minhas queridas, como é que vocês estão? Tá todo mundo bom, né? Todo mundo tranquilo, todo mundo beleza, todo mundo de boa. Pessoal, no vídeo de hoje, a gente vai fazer aqui uns cálculozinhos de uma rigzinha para a gente poder estar faturando R$ 1.000 por mês. Isso, quanto que você gastaria para fazer uma rig que fatura R$ 1.000 por mês? Mas antes de eu fazer esse vídeo, antes da gente começar esse vídeo, eu já queria estar agradecendo a todos os membros aqui do canal, todos vocês que colaboram com o canal, todos vocês que vêm patrocinando, vêm ajudando esse canal a crescer cada vez mais. Meu muito obrigado a todos vocês, tá? Sem vocês nada disso seria possível. O canal hoje, graças a Deus, tem alcançado números incríveis, tá? Graças a você também que assiste a gente, que está assistindo a gente agora nesse momento, tá? Meu muito obrigado a você. Então, sem delongas, vamos ao vídeo, né? E já aproveita, né? Deixa o likezão, se inscreve aí, que lembrando, né? Que aqui todo dia tem vídeozinho novo, todo dia tem aquele conteúdo maroto pra você, hein? Então, vamos nessa, valeu! Galera, seguinte. Uma plaquinha de vídeo que eu não fiz vídeo dela, tá? Mas eu vou trazer vídeo dela. No caso, é uma placa excelente também para rig, que pouca gente cobiça e pouca gente também fica com medo, né? Se por acaso você não viu o vídeo sobre, relacionado a quando a mineração vai acabar, quando a mineração vai acabar, quando as placas de vídeo vão parar de minerar, vai estar no card desse vídeo, tá? E a plaquinha que ela tem tido bons resultados na mineração é a GTX 1660 Super, galera. Isso. Vamos ver qual que é a GTX 1660 Super hoje? Ó, a GTX 1660 Super, a gente tem ela na Pichau por 2.936, tá? À vista, beleza? Lembrando aqui, tá? Aqui também tá deixando claro para vocês aqui. Eu não aconselho ninguém a pegar empréstimo para fazer montar rig, tá, galera? Porque, infelizmente, são investimentos de risco. Então, investimento de risco, eu sempre digo às pessoas a investirem com a grana que tem, que não vai fazer falta, a grana que não falte, não tire do seu pão de cada dia, beleza? Coisas assim. Então, vamos lá. Aqui vocês têm ela, né? Eu vou fazer um cálculo aqui no CryptoCompare rapidinho, tá? Quanto que a gente precisaria de ter de MHS para a gente poder estar faturando R$ 1.000 por mês, tá? Que no caso o intuito desse vídeo, beleza? Eu acredito que, deixa eu ver. Bom, 90 MHz, galera. No caso, 253 dólares por mês, tá? Dólar hoje. Rapaz, ou uma placa, uma. O dólar tá muito alto hoje, meu Deus. Por isso que tá dando muito alto o valor hoje. Hoje tá bom para quem vai vender. O dólar 5,77, meu irmão. Altíssimo. Enfim. 90 MHz, tá? A GTX 1660 Super, ela faz em média, galera, de 28 a 30 MHz, tá? Então eu vou botar aqui o mínimo, tá? Pra gente ter menos do que não adianta botar mais e fazer a menos, tá? 28 vezes 3, 84 MHz. Dá 236. 236. 1.361. Até passou, tá? O número o valor que é o intuito desse canal. Mas eu já botei já 1.000, porque numa variação da moeda que o Ethereum hoje, como vocês podem ver, o Ethereum hoje está 10.573. Então, ou seja, se o Ethereum baixar para 8 mil, 9 mil, provavelmente vai bater nesse valor de R$ 1.000, beleza? Mas na cotação de hoje vai estar dando um pouquinho mais. Então, isso é um cálculo que eu estou falando para vocês terem uma base de quanto tempo que vocês podem estar tirando o investimento de vocês. Ou seja, vocês podem estar muito bem tirando esse investimento rápido, como ele pode estar demorando um pouquinho. Mas na maioria dos casos, né, como anda hoje o mundo da criptomoeda, a proporção que as criptomoedas estão alcançando hoje em dia, a probabilidade é só aumentar, tá, galera? Diminuir, eu acredito que é baixa. Vão ser pouquíssimo, vai ser tipo baixo de 1.000, 2.000 e depois aumentar para 2.000, vai ficar sempre naquele aquela montanha russa, sobe e desce. Então vamos lá. A gente precisaria de três plaquinhas de vídeo. Três plaquinhas, 2.936, 37, né? Vezes 3, 8.811, beleza?
Placa-mãe, pode ser qualquer uma. Básica, tá? Placa-mãe, 11.1. A mais baratinha, Vou ver aqui, uma bem baratinha, galera, tá? Pode ser essa aqui da Terabyte. Tá até na promoção, né? Essa aqui que dá 3 placas de vídeo, estão vendo? Ó, 1, 2, 3. Dá pra botar 3. Então, o nosso intuito aqui é 3 plaquinhas. 489 de placa de vídeo. De placa-mãe. Vou botar aqui pra vocês. É, galera, eu tô sem Excel aqui, então vai ser o bloco de notas mesmo. Placa-mãe. Vou deixar tudo anotado pra vocês aí e já volto no vídeo, tá? Pra gente calcular os valores total. Vamos lá, galera. É, eu fiz os cálculos aqui, beleza? É, placa-mãe. Processador. Memória, placa de vídeo, fonte, cabo riser, rig frame. Rig frame, para quem não sabe, é o gabinete, tá? Eu faço vídeo falando que é gabinete, porque muita gente não sabe o termo desses gabinetes de mineração, tá? Então ele se chama rig frame, mas aí a gente, no BR aqui, a gente chama de gabinete de mineração, beleza? Eu batizei desse jeito. Vamos lá. É, aqui a primeira coisa, galera, a fonte está aqui, essa aqui da XPG, 850 watts, plus gold, vai segurar 3 placas de vídeo de boa, tá? É, processador, um Celeron G4930 para plataforma H310, tá? É compatível, né? Já dei uma pesquisada antes, né? Fiz uma colinha básica. Aqui, placa-mãe, pode ser essa placa-mãe aqui, ó. Uma Asus TUF H310 Plus, tá? Ela tem, como eu falei antes, ela tem 3 PCI aqui, beleza? Cabo RISE eu não vou botar aqui, porque o cabo RISE tem no Mercado Livre, você acha na base de 80, 90, 100 reais. Então já arredondei para 300, 3 cabo RISE que a gente vai usar. Memória DDR4 pode ser qualquer uma de 4 GB. E por último, o pendrive, que eu acredito que não passe de 50 reais o pendrive, tá? Um pendrivezinho 3.0, de 32 GB, de 50 a 60 reais o pendrive. Beleza? Vai ter 50 reais. Vamos fazer os cálculos agora? Placa-mãe, 4.490 mais 380 no processador, mais 310 na memória, mais 8.811 de placa de vídeo, mais 890 fonte, mais 300 cabo RISE, mais 200 do rig frame, mais 50 do pendrive. Temos aqui um gasto de 11.431, tá? Vou botar aqui mais aqui, vou arredondar, tá? Porque de repente você consegue comprar essas coisas, duas numa loja, três na outra. Então frete aqui, eu vou arredondar aqui. Vou botar 400 reais de frete, tá? Mais 400 de frete de tudo, tá? De repente pode cair para mais ou menos. 11.831, tá? A rig faturando, né? Na média de 1.000 a 1.500 reais, tá? Por mês. Isso se a gente montar hoje, tá, galera? Hoje as coisas estão mais caras, levando a pandemia, levando a escassez de placa de vídeo, levando tudo esse ponto. Então hoje, a gente faturando 1.500 reais, né? De 1.000 a 1.500. Vou fazer melhor, vou arredondar para 1.300 reais. Só para 11.800. Vou botar 11 meses, vezes 11. 14.300 reais. De 10 a 11 meses para você tirar o seu payback, tá? Isso, galera, na cotação de hoje, data de hoje, 30/3/2021, tá? Data de hoje, o Ethereum hoje, tá? Como vocês podem ver, tá 10.587, tá? Na cotação atual de hoje, o Ethereum tá em alta. Então, é algo muito importante que vocês têm que levar em consideração. E se esse valor aumentar, eu botei 1.300, mas a RIG ela fatura mais, tá, galera? Na cotação atual de hoje, a RIG está fazendo o que eu mostrei para vocês, 1.400 e pouco, é 1.500, vou arredondar para 1.500. Se eu botar em 9 meses, a gente já tira o investimento, 13.500, 9 meses, payback para 9 meses. Então, ou seja, se manter essa alta, vocês podem, como eu estou dizendo, vocês podem tirar o retorno de 9 a 10 meses, tá? Que é o tempo de retorno, para vocês tirarem os seus payback. Lógico, né? Tem tudo incluso aqui, gastos energéticos, essas coisas eu não vou incluir, porque tem gente que não paga, tem gente que paga, tem gente que tem luz solar. Então isso aí vai de região para região, vai de cada um para cada um. Isso é um particular de cada um. Eu não posso interferir, não posso questionar e nem
nem questionar e nem julgar ninguém, tá? Cada um sabe do seu cada um. Beleza, galera? O vídeo é esse. Se você curtiu, rigzinho aqui, GTX 1660 Super, três plaquinhas, faturando R$ 1.400 a R$ 1.500. Tá ruim pra você? Tá ruim não, né? Então o vídeo é esse. Se você curtiu, deixa o like, se inscreve. É nóis. Valeu, gente.